Oi, oi gente, tudo bem? Eu sou a Kátia Romão, esse é meu canal e hoje eu vou responder algumas dúvidas sobre a resenha desse micro-ondas aqui. Deu bastante dúvida, deu bastante comentário falando sobre as funções de minutos deles. Então eu quero responder isso pra vocês. Bom, gente, quando eu fiz o vídeo, tinha alguns meses de uso do micro-ondas. E aí, as principais dúvidas que vocês falam, ou a reclamação de vocês quanto a esse micro-ondas, é quanto a colocar o minuto dele. A parte de programar os minutos dele. E aí eu vou mostrar pra vocês como que é, pra quem chegou agora aqui no vídeo e não tá entendendo nada, e depois vou responder o que eu acho sobre isso. Então vamos supor que eu vou colocar um prato aqui dentro pra assar, tá? Abri ele, a abertura dele aqui embaixo. Tem gente também que não gosta disso. Eu gosto porque fica super liso aqui na frente, ó. E aí também não enche de dedo ele pra abrir. Bom, abri ele. Aí eu vou escolher colocar aqui pra esquentar um prato de comida. Apertei 30 segundos, ele já vai. Ah, eu não quero 30, eu quero mais. Então eu vou colocando aqui até infinitamente, tá? Ah, Kátia, mas eu não quero ficar apertando ali vários minutos, segundos ali. Eu quero colocar 15 minutos, 20 minutos, etc. Bom, como é que eu faço? Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou apertar aqui nessa seta, tá vendo, ó? E ali eu vou colocando de 5 em 5 segundos. Ou vou diminuindo aqui. E essa é uma reclamação do povo. Por quê? Por que eu não posso digitar logo 30 minutos, etc. nele? Porque tem as outras funções ali já prontas, gente. Então assim, ou você pode usar os 30 segundos ali, colocando 30, de 30 em 30, ou você vai colocando de 5 em 5 segundos. É trabalhoso? É, eu concordo. Porém, no meu dia a dia, eu nunca precisei fazer isso, porque já tem as funções ali. E, sinceramente, eu uso o micro-ondas basicamente para esquentar o prato, esquentar um leite, descongelar uma carne ou descongelar feijão. É isso que eu uso, tá? Então, pra mim, ele atende por causa disso. Vamos ver as funções que ele tem. Relembrar. Aqui ele tem a função pipoca, risoto, bolo de caneca, brigadeiro. Tem mais receitas aqui que eu vou clicar. Eu vou clicar aqui, ele vai me dando as receitas. E aí, ele, conforme eu escolher a receita, ele vai colocando um minuto, tá? As receitas são essas aqui, ó. Vocês vão conseguir ver, tá bom? Então, se eu selecionei um lá em mais receitas, é sopa, omelete, filé de peixe, carne moída, pudim, estrogonofe, aqui tem outro, arroz, polenta, legumes, macarrão, purê de batata, tá? E também tem aqui embaixo a função descongelar, que é o que eu uso bastante, tá? Pra você descongelar as carnes ou o feijão. Aqui você também consegue a potência e até o volume do micro-ondas. Então, com essas funções aqui, eu quase nunca preciso programar o tempo. Agora, se você é uma pessoa que precisa programar o tempo realmente, que você quer colocar lá 30, 40 minutos micro-ondas, sei lá quantos minutos, aí não vale a pena você comprar ele, porque você vai ter que ficar apertando o dedo ali muito tempo. Tirando tudo isso, faz um ano e pouco, quase 2 anos que a gente tem ele. E ele, bom, tirando tudo isso, toda essa parte do tempo, faz 2 anos que eu tenho ele, tá? O vidro dele continua intacto, eu adoro esse espelhado que ele tem. As laterais dele não é de inox mesmo, é pintada, tá? Mas continua intacta também, não tenho nada a reclamar. Ele esquenta muito bem, rápido, eu acho a potência dele ótima pra esquentar as coisas, não sei se eu comparo com o meu antigo. E ele não deu nenhum problema, não tive nenhum problema com ele, eu disse, ah, precisa mandar pra manutenção, etc, etc, não, é fácil de limpar dentro, ele tá sempre cumprindo a função dele, e eu gosto muito dele e recomendo a compra dele, pra quem não se incomoda com essa parte de tempo, tá? Então, 2 anos depois, usando ele, eu continuo recomendando. Outra coisa que o pessoal me pergunta, se essa luz aqui, ó, se ela fica sempre assim. Fica. Nunca consegui apagar ela. Mas que eu me lembro, os outros micro-ondas também fica com a luz aparecendo, então tá dentro do normal isso daqui, tá? Outra pergunta, ele descasca? Olha, não descascou, nem nas laterais, nem por dentro. E eu uso o produto multiuso pra poder limpar ele. Tá normal, não tenho nada que reclamar. Ele deu, e tá com quase 2 anos de uso, então eu acho que se não descascou até agora, não descasca mais. Bom, gente, é isso. 2 anos depois eu continuo recomendando ele. Eu vou deixar aqui pra vocês o link do Compra Certa, com um convite pra você entrar lá. Lá é um site que vende esses produtos da Brastemp, da Consul, com desconto. E sempre tem algumas ofertas, então vale a pena, tá? E aí comenta pra mim se você tem esse micro-ondas, se você acha que a função de minutos faz muita diferença, se você sente muita falta ou não, tá bom? Não esquece de se inscrever no canal, de deixar aqui o seu comentário e também de me seguir lá no Instagram, @KatiaLimaRomão. Vou gostar muito se você for pra lá também, tá bom? Beijo, tchau!